que eu assino, não é assim? Sim, faz favor. É só um quadrado. Então dá autógrafos aqui na tasca, é? É autógrafos, é, tu, é as firmas. É, tá, isso é fixe. Olha, menina, tens uma caneta? Já. Isto é um rally, é? Você tem que passar na tasca aqui, é? O rally, é. Todas as tascas. Ai, é pá, quando chegarem ao fim vai ser lindo. Claro. Mas sabem um dia depois da chegada, não, não é? Que... Não, quem é que organiza este rally? É, a gente todos, a gente organizou esse rally. Mas há alguma organização ou é uma não, malta? Não, é só um grupo de amigos. Uma malta porreira. É todos os anos ou é só este ano? O ano passado a gente já fez, mas não tinha camisas. Este ano é o primeiro. Ah, foi mesmo em tronco nu o ano passado? Foi. Não tinha camisas, foi em tronco nu o ano passado? Foi tronco nu só para as ladies. É, foi só disparado. Quando é que começou este rally? Hoje? Foi hoje, foi, é só hoje, só hoje. Qual foi o ponto de partida? Foi ali, tasca regional, e agora é tipo estas tascas daqui e depois até à cidade. Temos que passar em 30 tascas. E qual é o objetivo deste rally? Rally tascas, não é? São João Nino, exato. Qual é o objetivo deste grupo? O objetivo é um bocado de diversão com o nosso grupo e o nosso pessoal. E beber umas frescas. E vocês pedem para eles assinarem aqui as camisas, é? As camisas e os cartões, que a gente tem uns cartões. Sim, senhor. Todos ainda não temos cartões. Mas tem o patrocínio aí da nós, não é? Da nós, esse, neste caso sim, sim, mas os outros não. Opa, a gente já vai ali à mesa ver o que é que se passa. Se vocês estiverem ali, primeiro eu vou ver o que é que se passa aqui na tasca. Está bem? Tá como bem, é que te chamas? César. César que é Augusto? Martiniano. Ah, bem bom. Pensei que era o imperador de Roma, não, não é? Bem bom. Não. Um abraço, obrigado. Emília, sabores da Emília. É a tasca aqui do Balhão. É uma das tascas aqui do Balhão, que é mesmo assim. Para já, é a primeira vez que tem tasca aqui no Balhão? Não, esta já é a quarta vez. Uhum. O que é que ela leva todos os anos a vir para aqui e a fazer a sua tasquinha? São vocês, gente, são vocês que são umas pessoas fantásticas, que pronto, e faz-me sempre voltar realmente. Exato. Porque desde o primeiro ano que eu comecei a fazer as tascas e vi que vocês eram tão afáveis, tão amáveis e gostaram muito dos meus sabores. Sim, e no fundo é aqui como se fosse uma troca. Eu venho trazer os meus sabores e fico grata por vocês virem comer aqui nos muito meus bem, sabores. Sim senhor, eu gosto quando a gente mete cá para fora aqui que vai na alma, que é mesmo. Assim. É ótimo, é uma maravilha. Oh, Emília, vou chamá-la por Emília, pode pronto, a gente deve Emília. Ser mais ou menos ali para a mesma idade. A Emília, como eu há pouco disse do Tio Filipe, que morou muitos anos no Pico da Urso, e conheci o Tio Filipe mais acima na... Aquilo era Figueiras Pretas, Figueiras não era? Pretas ou Bicas de Cabo Verde. Exatamente, tem as... é como quiserem, o que interessa é que ele estava lá. O que interessa é que estava lá, e foi realmente um sítio onde eu fui muito feliz, onde eu vivi muitos anos. Belos tempos, é verdade. Belos tempos, todos os tempos que não voltam, por isso mesmo, por teres vivido cá, pelo meu pai ser de cá, é que vem cá essas vezes todas. Emília, quais são as especialidades aqui dos sabores da Emília? Já vi que tem as chamuças? Uma das, portanto, tem realmente as chamuças, que foi uma coisa curiosa, porque eu no primeiro ano não tinha apostado nas chamuças. Oh. Agora, o prato principal e que faz com que muita gente cá da ilha venha comer é a nossa moamba. A moamba de galinha com um funge. Fala um pouco da moamba, como é que é feita, como é que é confeccionada e quais os ingredientes. Pronto, a moamba leva sempre, portanto, é a galinha, depois leva um molho que é extraído do dendém, que é um fruto da palmeira. Portanto, vamos à palmeira, apanhamos, só que agora já não vamos à palmeira apanhar, já temos esses ingredientes. Exatamente. E depois leva um outro ingrediente, que é os quiabos. Portanto, vamos chamar assim um legume, um fruto. A galinha é frita? É frita, não é frita? Não, não, depois não molhada é. Naquele molho ou vai... Olha, eu posso mostrar aqui como é que é uma moamba. Ok. Já agora... É que isto às vezes costuma-se dizer que a vista também come, não é? Que é mesmo a assim. A vista também come. Oh, então, já vi. Vai no molho, vai no molho. Ok. Isto é a nossa famosa moamba. Olha só para isso. Portanto, e temos aqui os nossos quiabos. Que engraçado. E depois isto é acompanhado. Opa, cheira com... bem. Ah, esse cheiro chega-se aí às vossas pronto, casas. Pronto, isto é acompanhado com funge, que é feito com a farinha da mandioca. Epa, cheira bem, parece milho, parece aquelas maçarocas de milho. É uma maravilha, é um sim, prato. Senhora. E aqui no sabor da Emília não pode faltar realmente a moamba. Ok, como é que tem sido a receptividade das pessoas este ano? Muito boa, este ano... Está melhor que o ano passado? Ou está pior? Ou está igual? Está um bocadinho melhor. Está um bocadinho melhor. Está diferente. Exatamente. Digamos assim. Acho que noto
umas pessoas diferentes que não vinham cá nos outros anos, embora todas aquelas pessoas que vieram no primeiro ano tenham vindo e vêm sempre. Essas nunca falham. É uma barraquinha muito simpática, muito organizadinha, pelo que eu estou aqui a ver, muito limpinha, com as tuas vizinhas aqui do lado de fora, não é, Emília? Muito obrigada. Portanto, é uma tasquinha familiar. É verdade. E talvez por isso funciona melhor. É assim, o prato é... Este é um dos pratos principais, que é isto. Mas também, eu vario sempre a ementa. A muamba vem sempre como uma ementa fixa. Exatamente. Mas nós depois temos um outro prato diário. Ok. Todos e não são caros os preços que estou a ver ali? Não, não, senhora. Não, senhora. E no final da sobremesa vai uma grande dose de amizade, não é, Camila? É verdade, é isso. Uma amizade muito grande. E espero mesmo voltar muito mais alto. Se Deus quiser. Mais vezes. Um grande abraço. E obrigado. Obrigado. Isto ainda está no começo, não é? Está a começar. Então ainda está bom. Vocês ainda estão na primeira, segunda, não chegaram à quinta ainda. Não, nem está para chegar tão cedo. Isto é devagar, devagarinho parado. É que é para ninguém se puser. Quando chegar ao fim, o que é? O recuo, hein? Não, quando chegar ao fim, é encosta para cá. Encosta que está ali, ele passou um stop ali à frente. Isto ele estava a dizer que é o segundo ano que fazem isso, não é? O segundo? Já houve ano passado, já houve em 2014 ou 15 nas festas da praia. Temos aqui 5, 10, isso é o quê? 12 rapazes para aí? Não, falta mais, estão a chegar. Estão a chegar? É, mas isto é à medida da resistência de cada um. Em andamento, Cada um sabe de si e deixa sabe todos. É só bebida ou vocês não comem nada? Como é, a gente depois, se restar um tempinho, a gente come. Eu estou a perceber. Enquanto não restar, a gente vai se hidratando, que isso está um sol rachê aí. Rachê, homem, é de rachê, mas é madeira. Está bom, ok. Está bom, obrigado a vocês. Olha, boa sorte para vocês. Mais calma. Isto é a hora dos malandros. Dos malandros, tem menos gente, é verdade, é verdade. Epa. Isto é a tasca do grupo Modas da nossa terra, que é mesmo assim. Este ano, como é que está a correr? Está melhor, igual ou um pouco melhor que o ano passado? Está a correr bem, pronto. Eu tive ali numa que disse que este ano, pronto, está um bocadinho melhor que o ano anterior. Pronto, nós estávamos habituados ao Altas Covas, que é um lugar mais de passagem, que vai muita gente. Muita gente nos tem procurado, não sabia que estavas aqui, vocês estavam aqui e tal, que estavam habituados a nós estarmos na autoescola. Exatamente. Que é um lugar mais acessível, dizemos a verdade, é um lugar mais acessível ali dentro das festas. Mas, mas graças a Deus, está a correr. Quais são os menus da tasca de modas da nossa terra? Temos aqui, já é verdade. Isso aí que está no papel, mas a gente também tem compressão um bocadinho, que é pronto, mesmo assim. Exatamente, olha, temos uma sopa do dia, temos um prato regional, que é composto por mussela, linguiça, bifana, inhame e batata frita também. Arranja-se bom inhame nesta altura, de continuar. Temos bom inhame. Ali da zona de Altares, Raminho, não é? E a terra já também tem? Epá, não sei também de onde é que ele vem, mas nós que nos fornecem aqui uma firma local, não sei se posso dizer o nome. Pode, à vontade, isto não, isto é daqueles canais. E essa seria para bom que nos fornece o inhame. Bem como a mussela e bifanas, linguiça, de primeira qualidade. Então, uma hora seja feita. Exatamente. Creio que o senhor Luís, que é o proprietário da Salsicha e Pavão, penso que ele é proprietário. Não, sim, não tem feito jus à sua fama. Exatamente, não é? Exatamente, sim, sim. E procura, e realmente é de louvar. E toda a gente que aqui vem, come, prova a mussela, todos adoram. Oh. A mussela também, e a linguiça também, e come a linguiça. O ovo estrelado também, sempre. Não fazemos o ovo. Agora há uma coisa que eu posso chamar a atenção, porque a mussela pode ser a qualidade que tiver, mas há que saber fritar a mussela. Nem toda a gente sabe fritar uma mussela. Eu estou a perceber. Portanto, há um toque especial, há uma altura especial que se pode tirar a mussela. Okay. E realmente tem saído tudo muito bem. E temos também, bem como temos aqui o polvo. O polvo guisado, que é muito bom. Vem muita gente aqui atrás do polvo. Quem é que procura mais os pratos regionais numa tasca, pronto, com esta particularidade? Mais a gente da nossa ilha, mais o imigrante ou mais as pessoas de outras? Todos. Sabe? Todos. Normalmente o pessoal que aqui vem da nossa ilha já nos conheciam do Altas Covas, e o imigrante que chega aqui, não sei bem fazer isto aqui. Mais logo vem cá outra vez comer, amanhã estou cá outra vez cair, para procurar um polvo, isto de polvo e tal, não gostam. Okay. Nós fazemos o possível para agradar ao cliente,
creio que nós somos exploradores. Exatamente. Isto nação. Bem como a sangria que é feita, estava aqui a preparar, já estou a preparar para logo, a sangria branca e a tinta, portanto toda a gente gosta e fazemos jus que isto corra sempre bem. Há quantos anos a tasca de modas da nossa terra? Mas já... Há mais de 10? Mas já está cansado. Passa-te, Estel, um grande abraço. Diga. Isto é que costumas dizer, isto é muito bonito ao começar e eu gosto disto, mas a idade não perdoa e espero que os mais novos possam continuar. Hei de vir cá ajudá-los, mais que não seja a orientar. Menos um bocadinho, mas trabalho, menos horas. Está-me a sair das costas. É verdade. É. E chega uma altura que a gente. Está o pena. É verdade. Quero mudar a ser mais novo. É verdade. Olha, um grande abraço. Muito obrigado. E boa sorte para o resto das festas, está bem? Obrigado, meu amigo. Muito obrigado, e um abraço. E às suas ordens. E apareça aqui para beber um copo também, pá. Isto é que não tens vamos tempo. Vamos aparecer. E vamos um dia sentar-nos também para falar de um outro assunto. Mas okay. Isto são contas das contas que estamos usando. Um grande abraço. Vocês tocam? É viola, tambor ou panelas? A gente toca tudo. Aí é, toca tudo, é? É o primeiro ano que vocês têm aqui a tasca. Há quantos anos? Ó Rui! Sim. O senhor quer fazer muita bebida. Não, podes falar também, este São Miguel, mas a gente percebe. É verdade. É verdade. Quem é o Rui? Tu é que és o dono, não é? Não, este aqui é este. Ah, mas estou a ver que é tudo e não há ninguém. Ó Rui, como é? É o primeiro ano que tem aqui a tasca da Tusa? Não, já fazemos a tasca há vários anos. Sim, senhor. E quem é que patrocina vocês? O Benfica? Não. Benfica. É quem entra com o maior capital, não é? Exatamente. Não, temos patrocínios, não. Não temos grande parte de nem grandes apoios agora para a tasca. Exatamente. Temos grande apoio dos fornecedores. Que... O que é que leva vocês a fazer uma tasca todos os anos aqui nestas Joaninhas? Olha, primeiro o convívio entre exatamente. Nós, que acho que é muito importante. E pronto, também a ajuda monetária que a tasca dá, damos um grande apoio e um grande início no próximo ano. Exato. Continua a compensar fazer uma tasquinha aqui? Sim, cada vez torna-se mais difícil. Os preços a subir, as rendas a subir, juro que as atrações estão cada vez, agora é referente ao bailão, estão cada vez a ser puxadas mais para o outro lado da cidade e eu acho que se tivesse maior distribuição, exatamente como o preço das rendas andam a subir, acho que devia puxar um bocado o público mais para cá. O facto de não haver nada agora no Autoscovas, não achas que beneficiou trazendo mais público para aqui ou foi mais ou menos a mesma coisa? Atrações... Não havendo carroças, também às vezes dispersa as pessoas. Ainda sinto, cada ano para ano senti-se um bocado isso, inclusive perguntei aqui aos nossos colegas se realmente achavam o mesmo e que realmente todos os anos é uma quebra de. Sim, ali houve uma tasca que aumentou o público. Então, ali a Sabores da Emília, aqui a Modas da Nossa Terra. Isto também vai um pouco consoante a preferência das pessoas, não é, Rui? Qual é o vosso menu, digamos? A nível de comidas, muito simples. É mesmo só bifanas, uma morcela, um chouriço. Temos a mais variedade de bebidas. Pins. Para a malta poder vir cá. Porque cá nessa zona também é o único, penso eu, um dos únicos bares com registro assim mais para a parte de música, um convívio, sem ser mesmo a parte de refeições. Ok, portanto vocês é mais. Chamar a malta mais nova. Vocês é tipo snack, não é? Exatamente. Come uma coisita, está com fome mesmo de pé, bebe e tal e pegue a. Uma bifanazinha veio. É verdade. É um outro tipo de tasquinha, que é mesmo assim. Sim, senhor. Boas festas, um grande abraço e melhor sorte para os dias que restam da festa. Está obrigado. Bem? Obrigado, um abraço. Chefe da cozinha. Mandei a minha casa. E às vezes, mas está a correr bem este ano. Acho que sim, a minha parte está. Há mais gente ou menos gente em relação ao ano passado? Ah, não sei, que ainda tive aqui o ano passado. Ah, não? Este é o primeiro ano, não é? Sim. Qual é uma coisa que tem feito ou perguntado nas tasquinhas que têm corrido? Qual é o menu aqui da tasca regional? Ah, isso, há muitos.
Há um menu regional, com certeza. Mas o senhor fala que o senhor da está a descansar a responder. Ah, é, ele diz que está meio mal da língua, tem muitas aspas. Tá. É verdade, que a senhora que está preparada para falar. É, não. Não está? É mais velho, é claro, pessoas aí mais antigas. Ah, então, não, eu sou nova aqui. É sim. Isto aqui é que é a retaguarda da Tasca, é? Aqui é o guapo pior da Tasca, é esse aqui. É mais quente. Ah, só fala aí, ó, Carlos. É verdade. Não faz. Olha, olha, é só. Ai, se o cheiro chegasse. Ai, se o cheiro chegasse. Ih, que maravilha. São disparados. Sei lá, polvo, torresmos, espetadas de frango, espetadas mistas. Lapas, sardinhas. Uhum. Aquelas lapas estavam qualquer coisa de mandar para isso. Quem é, é aquela senhora que é especialista na lapa, não? A fazer lapa, não, ou são todos? É, as cozinheiras. É ali para trás, não é? Este, portanto, isso que é o primeiro ano que está, estás aqui. É. A afluência de público, como é conhecido? Mais ou menos. Boa. Todo, todas as noites. Quem é que procura mais a Tasca? É, o pessoal da ilha, o pessoal que vem de fora? É, as duas coisas. As duas coisas. As duas coisas. Uhum. Pessoal que mesmo para efetuar na parte dos cabares, uhum. Vem muita gente, papo pizzas, uhum. Pessoal que sai dos concertos vem aí também comer, está lá com uma aguenta até em motor, isso está sempre cheio até um. É que o pessoal que vem de fora, às vezes depois de comer chama a atenção para este ou aquele prato, ou normalmente gostam de tudo, ou fazem referência a algum especial? Às vezes vêm aí, comem uma seleção de pratos, depois vêm no outro dia, fazem outra seleção, então sempre assim para provar tudo. Aí há grupos que repetem a Tasca vários dias. Sim, senhor. Acontece isso. A nível de preço, como é que isso está? Ei, boa pergunta. Não sabes, só sabes é servir, não é? Ei, só faço é aquilo que me compõe. E já é bem bom, não é, meu amigo? Como é que te chamas? Valério. Valério, um grande abraço e muito obrigado. Obrigado. Houve um ali, um colega teu que disse mais ou menos quais eram os menus aqui da Tasca Regional. Sim. Mas ele disse-me que tu se calhar eras a pessoa mais indicada para definir o que é que serve aqui na Tasca. Temos bife regional, prato regional. Uhum. Mais polvo, salada de polvo. Polvo, caracóis. Epa, também tem caracóis. Caracóis, as lapas estavam ali que eram luz também. É. A sair da grelha, tem espetadas de frango. Espetadas de frango. Espetadas de mais de quê? Mistas, tem palitos de camarão. Uhum. Quem é especialista aqui? Quem é cozinheira? Cozinheira é Dona Cláudia. Ah, é? Ela não quis, é. Ou não quis falar, ou ela fugiu, ela anda a fugir. Diz-me, a nível de bebidas, o que é que vocês servem aqui? Bebidas, temos a tradicional sangria branca. Uhum. Ok. Até vou dar um pouquinho para o senhor. Ah, é? Pronto, está certo. O senhor provar. A gente vai provar para ver se a máquina continua a trabalhar bem, não é? É verdade. Ô Ruben, como é? Estás a fugir também? Ah, manda para aqui também. Anda para aí. Homem, nem eu te digo, e quero é falar só. É o primeiro ano que tu estás aqui na Tasca, é? Sim. Já estás aqui há uns aninhos. Aqui há uns aninhos, aqui na Terra. Aqui na Tasca. Na Terra não, na Tasca. Não te chegas muito senão eu não consigo apanhar a cara, cacete. É o primeiro ano que estás aqui a ajudar, é? É? E que tal? Trabalhoso, mas é bom. É bom. Esta malta tem-se portado bom? A maior parte. É? Sai daqui direita, entra direita e sai direita? Se possível, sim. É? Sim, mas não posso falar muito. Tá. Olha, prova lá. Já vou provar, mas só mais uma pergunta. Qual é o prato mais pedido aqui na Tasca Regional? Carne ou peixe? De carne ou de peixe? Finge ao patrão, bacalhau de brasa. São aqueles que têm mais saída. Os melhores. Ali há pouco, acho que é o Valério, disse-me que há grupos que vêm num dia para provarem uma coisa, tornam no outro para provarem as outras. Claro, há muito para comer. Exatamente. E a festa são quantos dias? São 10? Em cada dia, se um grupo vier e provar uma coisa, é bom para vocês. São 27 anos a vir às São Joaninas, não é? O que é que o leva todos os anos a vir para aqui? A Carolice, que já disse. Uhum. Mas também, já está formado, não é? Já está formado há 10 anos. Uhum. Mas isto também, para mim, isso mais de 56 anos acabou. Aí é? Já está. Já começa a cansar, não é? Já. Dá-me trabalho. Trabalho nem por isso. Não? Nem por isso. É a idade, já começa a trabalhar. O senhor está com que idade, senhor? 61. É pá, é novo ainda. É novo. Mais ou menos. Como é que isso nasce, a ideia de fazer uma Tasca nas Joaninas? Já... Isso nasceu há 20 anos. Exatamente. Mas como isso um dia decidiu e... Eu pensei, isso mais meu filho e o Vicente. Uhum.
e pronto, e comer um ano de sete, segundo ano de sete, e sempre fora, sempre dá sete. Surgiu como uma brincadeira e tornou-se um quase sete. Tornou-se um quase sete. A equipa que junta aqui é tudo de malta como deve de ser? Tem pessoas aqui há 14 anos, 12, 10, e outras que é a primeira vez estão aqui. Exatamente. E cada ano que passa vai sempre juntando um ou outro elemento novo? Sempre juntando elementos novos. Muitos também vão à sua vida e migram, muitos casam e assim. É verdade. É a lei da vida. É quase aqui destas duas meninas, não é? Duas meninas é a primeira vez. É a primeira vez? É, homem. Então a gente está a perguntar. Ah, a primeira vez não custa nada, mulher. Vai lá, vai lá. É, homem, isto é raro. O que é que vocês... Olha, eu vou falar aqui. Como é que te chamas? Silvana. Silvana? Sim. Ah, Silvana. Porque é que vais... Eu esqueci o seu nome. Senhor... Octaviano, é isso mesmo. O que é que te leva a vir aqui para a tasca do senhor Octaviano? Então, para ter, foi também para ter uma experiência nova, nunca tinha tido uma experiência dessas, e também para conseguir algum dinheiro. Como é que são os clientes? São simpáticos? A maior parte sim, são simpáticos. Quem é que vem aqui? Vem mais gente de fora ou mais gente da nossa terra? Muito estrangeiro ou é 50-50? É 50-50, sim. O Valério sabia por cada um. 50-50. Vem muita gente de fora, mas também vem muita gente cá. O Ruben falou-nos da especialidade de peixe e de carne. O que é que sai mais? Sai mais o peixe ou sai mais a carne? Acho que o que sai, pelo menos dos serviços que eu fiz até agora, o prato regional é um prato que tem muita saída, as lapas, o polvo. À base disso. O frango de serrasco também. É uma experiência para repetir no próximo ano? Provavelmente sim. Esteve aqui antes da festa, agora é durante a festa. Tem que ser, tem que ser. Já correu bem ou não, irmão? O irmão vai falar um bocadinho também, que ele gosta. Vá lá, como é? É só papo, pizzas ou outras coisas? E hambúrgueres. Também é bom. Steak. Com batata ou sem batata? Com batata, para quem quiser. Está a precisar de batatada aí, não é? A afluência das pessoas tem sido boa. Sim, esta, embora esta zona aqui esteja um bocadinho fora de rota, ali a questão dos carroceiros fez falta. Ah, eu acho que ia funcionar no sentido positivo, a não vinda deles para ali. Não, funciona no sentido positivo, só se for para as pessoas não virem para aqui, se mantiverem lá para baixo pelo centro da festa. Okay. Toca a querer estender a festa aqui a esta zona, faz sempre falta, porque é sempre um sítio que os pais e até os avós traziam os netos para dar um passeio. E já sabe, quanto mais gente passa aqui, há sempre mais probabilidade das pessoas para pararem a entrar. Mesmo sem os carroceiros e sabendo que há tascas no Valhão, não há um certo número de pessoas que passa por aqui? Sim, sim, claro que há. E aqui o negócio em específico da Papo Pizza, há pessoas que vêm mesmo direto lá. Portanto, já sabem onde é que estão, onde é que nós estamos e vão, procuram o espaço por si só. Aqui a questão é, quanto mais pessoas circulassem, mais probabilidade havia. E acho que é uma coisa que tem que ser pensada, é a questão da iluminação aqui da avenida. Isto é muito mal. Nós, desde o alto das covas, mesmo da zona de lá até aqui, temos um holofote aqui, outro ali, isto não representa nada. Achas que devia ter iluminado Acho, mas já há uns anos para cá, não é de agora. Acho que devia ser obrigatório, pelo menos, daqui da entrada do bailão até ali, tinha que ter iluminação, portanto, aquela iluminação como tem na Rua da Sé. Para as pessoas verem onde é que vem parar, claro, não é? Porque a festa, quem vem e vai andar na festa, a festa acaba ali, ponto. Vem para o bailão, quem vê concertos, quem olha para baixo... Então quem sai daqui com os copos, depois para voltar para trás, bate com a cabeça na parede. Vai não ter não é? Um circulaste. Ormando, diz-me uma coisa, já há uns aninhos que estás nisto? É sim, no que toca a tasca já há 12 anos. Este ano é que eu portanto, juntei-me aqui ao São José da Papo Pizza e em princípio é para continuar. É um negócio diferente. A vantagem que tem é que é menos trabalhoso do que aquele que tinha. O outro já envolvia já um número de pessoas já. Já chegava a ter 14, 15 pessoas aqui para trabalhar e agora com menos gente nós conseguimos fazer. Como é que tem sido a afluência todas as noites, público aqui? Primeiro dia achei pouca gente. Sim. Estas últimas três noites, dentro do normal, noite só João muito forte, como é óbvio. Exatamente. Sábado também uma noite boa, ontem foi razoável. Embora só tenham estado aí 5 marchas,
e honestamente não faz muito. Eu vou passar a palavra aqui ao Papo Pintas também, que és filho do seu 70, não é? Não. Ah, não tens nada a ver com o seu 70. Sou neto. És neto, és mais para os 50 ainda, não é? É para os 75. Para os 75. Diz-me uma coisa, quem é que procura a Papo Pintas? Eu tenho feito esta pergunta nas diversas tascas. Mais o pessoal da terra, mais o pessoal de fora, aqueles que nem sequer sabem o que é. Toda a gente. Aí é? Toda a gente. E a Papo Pisa, portanto, para aqueles que não sabem, ainda é um papo seco, não é? Leva em cima aquele chouriço. O chouriço, o queijo e o molho especial da casa. Uhum. Ah, e o molho é da casa? É. Não foi retirado nada nem ninguém, não é? Não, tudo da casa. Sim, senhor. Um grande abraço e boa sorte para vocês também. Obrigado, está bem? Obrigado. Obrigado.